Tira o dedo aqui, ó, que vai aparecer. Segura bem assim. Aí, você dá uma de cinegrafista aí que eu vou mostrar pra galera eu trabalhando. Uhum. Parece um negocinho verde. Sim. Obrigado. Nada. Daí é nosso trabalho. Vamos que vamos. Tanto serviço que eu já fiz. Olha só. Olha aí. Olha que eu já carregasse tudo aí. Tá vendo, galera? Pensa que ser operador é fácil, tem que fazer tudo isso, ó. Vendo lá? Olha lá, ó.
Tudo, tudo, tudo. Valeu. Vai lá.